qual que é o sistema, hein? Ah, o robinho, o robozinho é ninja. O robozinho ele anda de ponta cabeça, mano. Ele não é do mal, pô, tadinho. Tô matando ele. Coitado. Cadê o ovo, né? Pegaram? Tem um ovo ali em cima. Tá aqui jogando. Sim, eu senti isso também. Dois ali. Ah, o cara que é, o cara tá farmando, pô. Depois tá lutando. O cara tá... Hã? Mas é importante também. Ah, mas tem que ajudar a gente. Tem bicho lá, lá longe. Ai, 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 ai. Bichão ali. Descendo. Açúcar aqui? Vida voltou. Tem os minérios que espera a vida. Mapa mesmo. Depois tem que voltar pra nave? Só pra saber? Acho que sim. Ah. GG. Aí ele vai aparecer o marcador. Aí é cada um monta uma base aqui e fica aqui, né? Pra voltar pra base. Ai, bicho aqui! Não, boa nada, boa nada. Achei que tinha matado. Olha, você é scout, você vai na frente, viu? Eu tô tentando, os caras estão correndo. Ouro, precisa de ouro? Na frente eu tenho um escavador ainda. Não, mas é bom pegar aqui, dá dinheiro. Não é importante pra missão, né? Mas um ourinho sempre é bom, né? É. Ó,
Tem um monte de gente, no buraco, hein, pô. Eu morri. Acabou a minha munição também. O que é aquela, aquele martelo? Eu tô preso, por que eu tô preso? Tô precisando andar. Você tá? Tô aqui, tô indo pra cápsula. Entrando, né? Tô com alguém aqui. Mas você tá na cápsula? Não. Tô saindo do buraco da cápsula agora.